A estrada cortava o mato como uma ferida aberta, coberta por névoa e folhas mortas. À noite, o asfalto parecia pulsar, subindo e descendo lentamente. Não havia postes, apenas o reflexo fraco da lua molhada. Quem passava jurava sentir o chão respirar sob os pés. Um homem caminhava sozinho, ouvindo passos que não eram seus. Cada vez que parava, a estrada inchava levemente, como um peito cheio de ar. Fissuras se abriam no asfalto, exalando um cheiro quente e orgânico. Algo se movia lá dentro, impaciente. Sinais de trânsito tortos rangiam como ossos. Da estrada surgiram veias escuras, agarrando as pernas do homem com força viva. Ele gritou, mas o som foi sugado pelo chão mole. A estrada se abriu, engolindo-o devagar. Na manhã seguinte, o asfalto estava liso e perfeito. Nenhuma marca, nenhum sinal de violência. Mas motoristas desaceleravam sem saber por quê. A estrada estava cheia e com fome. Todas as noites, o mesmo rastro de pegadas surgia no barro diante da casa isolada. Eram marcas profundas, longas demais para um homem, cheirando a carne podre. Os cães choravam antes de fugir para o mato, como se reconhecessem o predador. Naquela madrugada, o monstro apareceu sob a luz fraca da varanda. Seu corpo era torto, coberto por feridas abertas e dentes expostos num sorriso fixo. Os olhos amarelos não piscavam, apenas mediam a distância até a porta. A madeira começou a ceder com batidas lentas e pacientes. Cada golpe vinha acompanhado de um rosnado abafado, quase humano. O ar ficou pesado, quente, como se a coisa respirasse dentro da casa. Quando o silêncio voltou, a porta estava intacta. No chão, porém, havia pegadas saindo de dentro para fora. E o espelho da sala agora refletia algo que não estava ali. A estrada de terra cortava o pântano como uma cicatriz escura. Névoa rasteira engolia os postes quebrados, e o silêncio era pesado demais. Algo se movia sob a lama, acompanhando cada passo do viajante. Não fazia som, mas respirava. Quando ele parou, sentiu a própria pele formigar. Veias começaram a se mover sozinhas, como vermes sob carne viva. Um sussurro surgiu dentro de sua cabeça, chamando pelo seu nome. O monstro não caçava corpos, se ele vestia pessoas. A criatura emergiu, numa forma humanoide sem rosto definido. A pele era translúcida, revelando músculos pulsantes e olhos abrindo por dentro. Braços longos demais se dobravam de forma impossível. Ela sorria sem boca. Na manhã seguinte, outro homem caminhava pela estrada. Passos firmes, olhar vazio, sorriso discreto demais. Sob a pele, algo ainda aprendia a ser humano. E o pântano esperava o próximo. A estrada de terra surgia apenas quando a lua ficava vermelha. Pedro dirigia devagar, sentindo o rádio chiar nomes que ele reconhecia, todos mortos. A neblina se fechava como dedos frios ao redor do carro. No acostamento, uma figura alta pediu carona. Tinha o corpo torto, a pele manchada e olhos que refletiam a luz como os de um animal. Quando entrou, o ar ficou pesado e o cheiro de terra molhada invadiu tudo. Sem mover a boca, a criatura sussurrou que aquela estrada não levava a lugar algum. As árvores começaram a se inclinar, revelando rostos presos nos troncos, gritando em silêncio. O carro já não obedecia. Quando Pedro tentou sair, percebeu que também estava preso ao banco, criando raízes pelos pés. A criatura sorriu, agora com o rosto idêntico ao dele. A estrada desapareceu, aguardando o próximo viajante. Na beira da estrada de terra, a lua revelava um corpo escurecido, ressecado, preso entre galhos tortos. Diziam que fora rejeitado pela terra e pelo inferno, condenado a vagar sem descanso. O vento trazia um cheiro de poeira antiga e pecado esquecido. Ninguém passava ali depois do pôr do sol. Quando o viajante ouviu passos, viu a figura se mover com estalos de ossos secos. A pele colada nos ossos rangia como couro velho. Os olhos fundos não piscavam, apenas julgavam. Cada passo deixava marcas que não eram de pés. O corpo seco sussurrou nomes que o homem nunca contou a ninguém. Culpas enterradas emergiram como vermes na terra úmida.
A criatura se alimentava de pecados, não de carne. E quanto mais o homem negava, mais ela crescia. Ao amanhecer, só restava um monte de poeira à margem da estrada. Os moradores disseram que a terra recusará outro corpo. À noite, 2 pares de passos ecoaram juntos. E a lenda ganhou um novo condenado. A gruta se abria na encosta como uma boca faminta, exalando ar frio e úmido. Goteiras ecoavam nas pedras, marcando um ritmo lento, quase vivo. A lanterna tremia nas mãos do explorador, iluminando paredes cobertas de musgo negro. Algo respirava no fundo, paciente, invisível. Quando a luz alcançou o salão interno, o monstro despertou. Era alto e disforme, com pele rochosa rachada e veias brilhando em azul pálido. Seus olhos surgiram na escuridão como fendas luminosas, sem pupilas. Cada passo fazia a gruta gemer de dor. A criatura se arrastou pelas paredes, usando garras longas como estalactites. Sussurros antigos escapavam de sua boca sem dentes, chamando pelo nome do intruso. O chão vibrava, e a lanterna piscou, ameaçando apagar. O ar ficou pesado, impossível de respirar. Quando a luz morreu, o silêncio tomou tudo. A gruta fechou a boca, satisfeita com seu novo segredo. Lá fora, o mundo seguiu normal, ignorante. Mas à noite, a montanha ainda sussurra faminta. A criatura vivia escondida sob a terra encharcada, onde a luz jamais ousava tocar. Seu corpo era longo e deformado, coberto por pele negra rachada, como rocha viva. Ela respirava devagar, e cada suspiro fazia o chão vibrar levemente. O ar ao redor cheirava a ferrugem, mofo e carne antiga. Seus olhos se abriam apenas na escuridão total, grandes e esbranquiçados, sem pupilas. Da boca se projetavam dentes irregulares, amarelados, sempre úmidos de saliva espessa. Quando se movia, ossos estalavam sob a pele, denunciando algo que não deveria viver. O silêncio só existia até ela decidir caçar. O monstro não corria, se ele se arrastava, sentindo o calor do medo humano. Garras longas riscavam as paredes, deixando marcas profundas e frescas. Ele aprendia o formato das vítimas pelo som da respiração trêmula. Quanto mais pânico, mais perto ele chegava. Quando finalmente atacava, não havia gritos, apenas um som abafado e final. Depois, o monstro voltava ao escuro, inchado e satisfeito. A terra se fechava novamente, escondendo o horror. Mas à noite, ainda era possível ouvir algo respirando. A cidade abandonada surgia apenas ao amanhecer, quando a neblina engolia as ruas quebradas e os prédios em ruínas. Postes tortos rangiam com o vento frio, enquanto janelas vazias pareciam observar cada passo. O silêncio era tão denso quanto a névoa, carregado de algo antigo. Algo que nunca partiu. Diziam que o monstro despertava quando a neblina ficava espessa demais. Sua silhueta surgia lentamente, alta e deformada, com membros longos demais para um corpo humano. A pele escura parecia feita de sombras vivas, pulsando como se respirasse junto da cidade morta. Seus olhos brilhavam de dentro da névoa, opacos e famintos, refletindo prédios destruídos e memórias esquecidas. A criatura caminhava arrastando os pés pelas ruas molhadas, deixando marcas profundas no asfalto rachado. Cada passo fazia a cidade gemer, como se estivesse viva e sofrendo. Quando a névoa começava a se dissipar, o monstro desaparecia, voltando a se fundir às ruínas. Mas as pegadas permaneciam, levando até portas arrombadas e casas vazias. A cidade nunca foi abandonada de verdade. Ela apenas aprendeu a se esconder junto com sua criatura.